Yo, what's up, people? Beleza? Tô de volta. A gente concluiu o treinamento, então vamos jogar o jogo. Em todos os loads vai aparecer essa dica: se você procurar com cuidado, as sacolas de corredores e os esconderijos podem ser encontrados em todo mundo. Sempre vai ter uma dica diferente e também uma cena da Fate se exibindo. Electronic Arts apresenta espaço para pular, mas eu não vou pular. Uma produção da DICE, disse. Mirror's Edge, tradução é a borda dos espelhos, tipo isso. Aqui a gente vai assistir a Fate dando uma de fodona, muito fodona Fate. Chopomba, caramba. Low, essa foi foda. Distrito financeiro, 2 para as 14 horas. Então começamos aqui nessa. I'm sure the birds are real impressed with me. But once you finish showing off, you think you might concentrate on some actual work? Get Celeste in position for a handoff. You need to get the delivery to her. She'll be near the communications tower ahead of you. Tranquilo então, vambora. Como eu disse, eu tô muito difícil, então os objetos não vão ficar vermelhos, então é uma dificuldade, um desafio a mais pros corredores a fazer suas missões. Aqui essa rampa e essa tirolesa não vão ficar vermelhos, mas como eu disse, é só seguir assim, vocês têm que ter um rápido raciocínio do que fazer, aonde ir, o jeito mais rápido, o atalho, melhor atalho para pegarem, para prosseguirem com as missões. Cuidado pra não cair, senão a gente vai ter uma morte. Eu tô demorando demais, só que eu fiz uma introdução lá. Uou! Cai bem no cano. Pegue no outro cano, sem malícia, melhor das condições. E outra coisa, sempre vamos entrar nas portas vermelhas. As portas vermelhas são as únicas portas abertas do jogo, então sempre a porta vermelha. Espaço que espaço. E os dutos de ar deveriam estar vermelhos também, mas como eu disse, gente, agora vai ser uma parte bem tensa. Puta, puta que dá! Espaço que espaço. Espaço que espaço, vocês podem subir pelas escadas ou quiser fazer isso que eu fiz agora. Economiza muito mais tempo, cara. Bem mais rápido. Opa, travei na porta. Sempre mais rápido possível, se aí nos pegarem, nos matam. Ah, e outra coisa, se forem desafiar os policiais, sempre pegue um de cada vez. Sempre quando os policiais estiverem sozinhos. Não vou ser louco de desafiar mais de 3 pessoas, eu consigo até 2, mas 3, aí é foda. Out! Eu pensei que eu ia cair em cima daquelas madeiras do feio. Tem aqui, iniciais. Então vamos armar. Tem uma bela de uma pirueta, melhor que a minha de campo. Estamos aqui com uma arma da pistolinha, então vamos usar com cuidado, vamos matar ele. Roundhouse, matou. Celeste já está nos vendo, então ela já deve estar por perto. Uou, caramba, velho. Nossa senhora, que noobis minha. Já estou de bom tempo sem jogar isso, então desculpa aí. Já estou uns 3 meses sem ver algum sem jogar isso. Au, caramba, não era pra quebrar a perna. Desculpa, ele morre bastante. Ah, é, lembrou que tem um jeito melhor pra passar nessa parte aqui. E aí, cara? Agora. Então, agora, ao invés de desarmar, eu vou tentar matar ele só dando
soco, porrada. É bem mais simples. É um combo recomendável. Essa rasteira e um chute preciso no olho do cara. Pra deixar ele bem cegão e doidão. Agora nesse pulo certo. Subindo as escadas azuis. Avá. Tá bom. Fire in the hole! Okay, I got it from here. Beleza. They're playing rough cell. I'll be fine. Get out of here. A SWAT chegou, então rala pei daqui. Ali o helicóptero vai ser nosso meio de fuga. É só pular, em direção ao helicóptero e pronto. Por isso que o jogo se chama Mirror's Edge, a borda dos espelhos. O helicóptero tá tentando se livrar da gente, então a gente vai soltar aqui pra cá em cima da chuva. Essas caixas, não fiz nada, eu só mostrei meu cu pra eles. E é isso aí, galera. Falou, fui, comenta, avaliem, até mais. Valeu por assistir, fui. E aí, galera, tô de volta. Já começamos aqui com uma cutscene. O helicóptero, só de retrospectiva, eles estavam se caçando por a gente fugir lá daqueles caras. Esse é só esconderijo do Mercury. Say again, Officer Connors. Going to see Pope. Robert Pope. Taking a statement on that break-in last week? A Faith tá ouvindo o rádio da polícia. E quem tá falando aí no rádio da polícia é a irmã da Faith. A irmã que ela deixou pra trás no dia que fugiu de casa. You there, kiddo? Hey, Mark. I bet you're listening to the chatter. You know me. We'll try and get some sleep. It's been a rough day. Gonna put the word out tomorrow. See why those blues got itchy trigger fingers. I'll drop by later, okay? Eles estavam tirando porque queriam. I like the top and matured. Yeah, I know. See you, Mark. Shots fired. Repeat. Shots fired. All units proceed to 56 West Arlen Drive immediately. Tranquilo, proceed isso. With caution. Kate. A Faith vê que no prédio que a irmã dela tava começou a ter um tiroteio, então ela já começou a imaginar, porra, minha irmã tomou um tiro no olho. Aí ela rastreia a irmã dela pra naquele prédio. Aí esse daí é o Mercury, velho. Hey. Merc. You off? Just get on comms and track me. O esconderijo do Mercury é uma câmera de resfriamento abandonada. E é isso aí, vamos atrás da Kate agora. Aquela gostosa. Almost there. Aquele é o prédio que tá o Robert Pope, que é o candidato à presidência dessa cidade. Beleza, agora a gente já vai pegar o controle da frente e vambora. Vamos por aqui. Em cima daquele ar consumado. Pra cima desse lado. Agora venho aqui, chegou aqui. Cuidado com aquela cerca, tá eletrocutada. Então, só de encostar assim já tô com dano desgramado. Então, cuidado, muito cuidado. Agora subam aqui. Nesse cano. E até agora tranquilo, certo? Subo nesse telhado e vou pular até a outra laje lá do outro lado. Incrivelmente a Faith não quebra a perna. Interessante. Parece o prédio da exclusividade do Xbox, tudo verde e branco. Verde musgo, cuidado. E aqui a Faith vai desonrar os parkours e vai usar o elevador. Usava escada, né, Faith? Eu vou pular a parte do elevador, gente. É muito longo, muito chato, então... É mais.